Tu és filho de Xangô. Teu orixá. O santo que te protege. É pra usar sempre essa guia, filho. E nunca te esqueças. Xangô é teu pai. Xangô é o teu protetor. Eu não entendo. Os orixás te chamaram aqui, mas não querem mais se manifestar. Sinto muito, meu filho. Parece que está havendo uma corrente impedindo o jogo. Mukumbi, tell this gentleman that I'll never subject myself to this witchcraft. What's happening? Nada demais. Dr. Watson virou Nexu. É problema. Sei que o senhor tem melhores intenções, mas posso lhe garantir que não temos tempo para uma cerimónia de iniciação. Uma pomba gira? Baki? É um Exu fêmea. É um demônio com jeito de mulher dama. Só costuma baixar nas mulheres, ou então... Esse moço é... É. O que é isso? Efeminado. Não, é inglês. Oh. Fica a pomba gira se confundiu. Como é? E quero o chi! E quero etaba! Seis medas! E pode acender as inais! É incrível. Dr. Walter nunca falou essas línguas. É a pomba gira que está pedindo o charuto. Cachaça. Cadê sei que são sei que saber quem é a Ziriquili? Exatamente. Queremos saber quem é o serial killer. Mas não sei conheço o Ziriquili. Já saiu com ele. Já andou com Susi. Susi, se não descobre, só pensa na mulher. O ninfuma é tabagira no cachimbo. Das ouvidos, oreiudo. Susi, não tens ouvido, portuga das Inglaterra. Tá melhor que a chnega. O Ziriquili é o Ocoin Jogo Odara e ainda vai cruzar outra obalíngua o BT. Ela diz que o serial killer é um homem com muito dinheiro e que ainda vai matar uma outra moça com a sua adaga. E por que ele faz isso? Por quê? Porque o Ziriquili é colorido! Como é? E quero Benga! E quero o Gé! Senna na subo! Olha para onde! Olha para onde! Será que eu posso perguntar o nome do assassino? Não adianta. Quando ela pede para desincorporar, é porque não quer dizer mais nada.